Quiumba. Etimologicamente, vem do idioma Kikongo, que significa a parte cranial. Muito conhecido o termo usado dentro do Palo Mayombe. No Brasil, ficou designado como os espíritos sem luz. São esses que trabalham para os Exus, fazendo a tarefa ingrata do maléfico, porque o Exu é bom e é mau. São os dois lados da mesma moeda. Meu nome é Mologia, feiticeiro da Quimbanda Maré.